Fabinho Júnior, esse é um homem de verdade, o homem é bom! Claro, a gente não pode esquecer também de mandar um abraço especial a toda a equipe da Secretaria de Cultura, que também está com a gente fazendo essa festa, em nome do meu secretário, Eran Flamur. Atenção, Fulião, a festa vai começar novamente. Vou mandar um abraço também a minha patrocinadora oficial, José Calçados, que está sempre acompanhando o cara do microfone. Abraçar também Salão Estilos, meu amigo Maciel. Aí, garoto! Bora! Oi! Alô, meu amigo Adão! Vamos providenciar água aqui pra galera, tá no ponto de aqui. Senhoras e senhores, mais uma vez, mais uma atração. Essa banda que vem arrastando multidões por onde passa. Sucesso em todo o Maranhão, Nego Moral. A galera vai curtir o som e a voz do Forró Chamego Elétrico. Você não me atendeu, já tava tão preocupadão. O seu diverte quase morri de coração. Amor,